Hey, censuradas! Se você tá morrendo de tédio nessa quarentena, e eu realmente espero que você ainda esteja em quarentena, porque ainda estamos em uma pandemia, este é o vídeo ideal para você. Sabe por quê? Porque eu tenho duas dicas LGBTs brasileiras para você assistir por muito tempo. E o melhor de tudo, todas estão disponíveis de forma gratuita e online. Daqui a pouco eu te conto onde, tá bom? A pergunta que não quer calar é: este tema te interessa? Você quer que eu continue trazendo dicas grátis e em português aqui pro canal? Se a resposta for sim, então já deixa o like nesse vídeo e comenta aqui embaixo. Oba! Assim eu vou saber que você quer que eu continue e já já tem mais dicas. Do dia é um filme lésbico brasileiro. Nele, ao longo de pouco menos de 15 minutos, você vai conhecer a Teodora, uma garota lésbica com gênio forte que busca respeito e compreensão da sua família enquanto se aventura na busca pelo seu verdadeiro amor. O que a impede? Adivinha? Claro, ele, o machismo nosso de cada dia. Neste curta-metragem de 2020 chamado Teodora, você acompanha os dilemas que todas nós, lésbicas, sapatões, passamos ao longo do nosso dia. E você também vai ter a oportunidade de conhecer o MT Queer, que é um coletivo LGBTQ de audiovisual mato-grossense. Inclusive, nesse canal eles produzem outros conteúdos, tá? Webséries, curta-metragens, sempre LGBTs. E já é uma ótima dica para vocês darem uma fuçada por lá, ver o que é que interessa para vocês assistirem também. Afinal, tá tudo em português, então já facilita, né? Mas as dicas de hoje não param por aqui, porque eu ainda quero te indicar uma websérie brasileira LGBT de 4 temporadas que vai entreter aí boa parte da sua quarentena. E tá tudo online grátis, tá bom? Mas antes, eu quero te convidar a se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações, porque se você ainda não sabe, toda semana eu trago vários vídeos com outras dicas LGBTs, dicas de estreias, dicas de filmes, dicas de webséries, séries, curta-metragens, novelas, viagens, vida LGBT, enfim, todo o nosso universo. E a melhor forma de você acompanhar é estar inscrita e com o sininho ativado. Agora que você está devidamente inscrita, chegou o momento de conhecer essa série, que foi lançada em 2018, mas teve sua reestreia no ano passado e chegou agora em 2021, trazendo vários episódios novos para sua quarta temporada. Dá para acreditar? A série independente, gravada aqui mesmo no Rio de Janeiro, conta a história de 4 amigos lutando para serem quem são em um mundo totalmente egoísta e individualista. Ao longo de suas dezenas de episódios, com cerca de 1 hora de duração cada, acompanhamos seus medos, dramas, humores e amores costurados com o dia a dia e com a tentativa de serem felizes a qualquer custo. A liberdade e a vontade de mudar o mundo ao seu redor faz com que esses amigos nem sempre escolham caminhos seguros e acabem colocando a amizade à prova. Esta dica se chama For e promete ter tudo para prender você. É leve, bem-humorada, debochada e realista. Ela é voltada principalmente para o público gay, mas é claro que também vai nos presentear com personagens LGBTs mulheres e com uma história que com certeza vocês vão gostar. Mas eu não vou contar em que temporada que elas estão, porque senão vai estragar a surpresa, né? Agora aquela pergunta que vocês sempre me fazem: onde que eu vou assistir a tudo isso? Bom, é super simples. Basta vocês clicarem nos links que eu deixei aqui embaixo na descrição desse vídeo. E se puderem, por favor, comentem lá no canal deles, nas webséries, nos filmes que foram lá aqui pelo Censuradas, tá? Que eu que indiquei pra vocês, porque isso me ajuda demais. Bom, censuradas, essas foram as dicas de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. E ó, se vocês quiserem mais vídeos, mas assim, vídeos exclusivos, que quase ninguém tem acesso, e outras coisinhas mais, é só você clicar no botão Seja Membro, que tá aqui embaixo desse vídeo, ao lado do Inscreva-se, tá?
e lá a gente conversa. Só uma dica mesmo, tá? É isso, um beijo e até logo.